O capítulo de hoje apresenta um quadro que, à primeira vista, pode parecer trágico, mas que mostra uma lei que se mantém consistente em toda a Bíblia. Deus finalmente trará justiça a seus filhos. Pode ser que às vezes não entendamos a aplicação dessa justiça, ou que a intenção divina não é expressa da maneira mais simples, mas ainda assim continua sendo justiça divina. Este capítulo fala da história da ascensão de Jeú ao trono de Israel. Eliseu envia um de seus discípulos com instruções específicas para ungir Jeú como rei de Israel. As instruções estavam acompanhadas de uma mensagem profética relacionada ao destino final da casa de Acabe e Jezabel. Jeú subiria ao trono depois de uma conspiração contra Jorão, neto de Acabe. Mas não somente isso. O capítulo descreve como Jeú acabou com a vida de Acasias, rei de Judá, que era aparentado com a casa de Acabe e da própria Jezabel, que termina sendo jogada pela janela e devorada por cães. Essas histórias são apresentadas como consequência de atos que desafiaram a Deus, o Deus de Israel. Esses três personagens, Jorão, Acasias e Jezabel, levariam Israel e Judá para longe da adoração ao Deus verdadeiro. As consequências de sua liderança tinham sido terríveis para o povo, ao ponto de quase extinguir a adoração a Jeová, como foi visto nos tempos de Elias. Nesse contexto de apostasia e idolatria, Jeú é chamado para agir como instrumento de justiça e livramento. Sua espada tiraria a vida não somente de Jorão, Acasias e Jezabel, mas de toda a descendência de Acabe, como será visto no próximo capítulo. A história é cruel, é verdade. Mostra ao que leva o pecado e a rebelião. O fim desses personagens é um chamado para levar a sério o fato de distanciar-se de Deus. O pecado destrói. Ele pode até dar alguma satisfação em algum momento, mas essa satisfação é passageira. Seu final é morte, não somente horrível, mas permanente. Deus não pode ignorar o pecado. Ele vê tudo de seu trono, sabe que em algum momento a justiça chegará. A única razão pela demora em aplicar a justiça é sua misericórdia, pois a justiça nunca será aplicada sem antes ter esgotado todos os meios necessários e possíveis para tentar alcançar o coração dos pecadores. Este capítulo, amigos, é um convite para analisarmos a nós mesmos e buscar Deus antes que seja tarde demais. Deus quer mostrar seu amor e misericórdia, mas em algum momento ele deve agir com justiça. Você vai esperar até o último momento? Não. Aproveite agora a graça infinita do Pai Celestial. Ótimo dia para você.